Agressão não vai. Vai lá. Eu não, eu tô aqui só. Entendeu? Uma mijadinha não faz mal, não, Demi. Vai lá, vai lá. Olha lá. Ele vai mijando. O amigo da Demi. Oi. Ah, Demi, coragem. Vai, Demi, coragem. Vai, Demi. Eu não sei o que essa porra não, bicho. É muito nojento. Ai, você tem medo de perereca. Olha, Demi, que sapagoda bonita. Vai lá, Demi, coragem. Demi, se ela pular, não sei, você não corre. Vai, Demi, é agora. Vai, Demi, pegou. Vai, meu bem. Não precisa ter medo, não. Quer que eu pego o rodo? Quer que eu taca aí pra dentro? Ai, Demi! Que é isso, Demi? Ademir, vai lá, Ademir, vamos lá, Ademir, vai lá, vai, te ajudo, te ajudo, você tá sozinho, não. Vai, Ademir, conseguiu, vai. Eu, hein, o bagulho vai pular no cê, bicho, vai, Ademir, vai. Demi, ó, subiu um degrauzinho lá. Ah, não diga. Ele me atacou. Ele te agrediu? Hein, Demi? Ele te agrediu? Não, mas vai lá, vamos lá, vamos lá, quer ir? Vamos lá. O quê? Não. Ah, ela vai te atacar, Demi. Vai lá. Eu bosta aqui, eu sou mesmo, não. Vai lá, Demi. Então pega aqui, ó. Tu não vem aqui pegar aqui. Eu não. Demi, você não é o homem da casa? Você não é aquele cara da caminhonete preta? Que cara? Não tem televisão. Ah, o lado... Que pega aqueles bichos peçonhentos? Não.